O presente trabalho, intitulado Memorial de Formação, A Maldição das Práticas Educativas Sem Prática, foi feito pelas discentes Dulcirene Marques, Paloma Souza, Pamela Silva e Tereza Oliveira, sob orientação da professora Helena Rocha. Tal trabalho foi desenvolvido como avaliação para a disciplina Prática Educativa 8. Este memorial de formação foi construído no intuito de rememorar as experiências vividas durante as disciplinas de prática educativa. Para a construção deste memorial, foram utilizados memórias das alunas e conhecimentos teóricos adquiridos ao longo das disciplinas de prática educativa. Sob a orientação da professora Helena Rocha, elaboramos o Memorial Acadêmico Criativo, inspirado no conceito da revista Mundo Estranho, a qual tem como característica o emprego de temáticas específicas em cada capítulo. Então, a partir dessa ideia, as memórias marcantes de cada prática serviram de referência para a escolha de temáticas apresentadas no design de cada capítulo. A revista contém um sumário para que o leitor possa encontrar cada capítulo com mais facilidade e também um texto introdutório no qual salientamos o objetivo da construção deste memorial de formação. Como é possível que o leitor não saiba o que é um memorial de formação? Decidimos dedicar uma página para escrever e explicar o que é esse gênero textual. A revista é composta por oito capítulos, sendo o primeiro sobre o que é um memorial e os demais sobre as nossas experiências nas práticas educativas 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, respectivamente. Cada capítulo tem um tema específico, contextualizado à prática educativa correspondente. A totalidade dos capítulos forma um memorial de formação coletivo, mas também constrói uma narrativa, que começa com uma maldição de não haver prática educativa, mas apenas teorias nas disciplinas de prática educativa, e termina com o fim dessa maldição nas práticas educativas 6 e 7. Como apontado antes, cada capítulo tem um tema específico. E na segunda página de cada capítulo, resolvemos colocar um texto explicando a escolha do tema. O primeiro capítulo, que foi destinado a explicar o que é um memorial de formação, tem como tema a bruxaria. Nós decidimos colocar este tema porque durante nosso percurso acadêmico tivemos cinco práticas educativas sem prática alguma. E nós não conseguimos conceber nenhuma outra razão para isso a não ser que fomos amaldiçoados a não ter disciplinas com prática docente. O segundo capítulo correspondente à prática educativa um tem como tema o contos de fada. É, esse capítulo foi inspirado em contos de fada porque na primeira prática educativa ainda estávamos encantadas por ter conseguido ingressar no ensino superior e acreditávamos que estávamos vivendo um sonho. O terceiro capítulo corresponde à disciplina de Prática Educativa 2. E tendo em vista que essa disciplina ocorreu no contexto de, da educação à distância, é o grupo achou pertinente utilizar como tema do capítulo os elementos desta modalidade de ensino. O quarto capítulo corresponde à disciplina de Prática Educativa 3, que tinha como contexto a educação especial. Devido a isso, a temática do capítulo é Heróis de HQs. E os heróis que estão ilustrando as páginas desta sessão, todos com alguma deficiência, representam que as suas limitações não definem, mas sim lhes impulsionam a superar seus limites e nos dá uma lição de determinação e coragem. No quinto capítulo, estão as experiências vividas durante a disciplina de Prática Educativa 4, que ocorreu no contexto da educação para jovens e adultos, a EJA. Nós decidimos... É fazer este capítulo a partir da temática de folclore brasileiro. Porque os personagens folclóricos podem ser reais. Há muitos relatos de aparições, mas ninguém desse grupo já viu algum. Sabemos que é possível também ter uma disciplina de prática educativa 4 com prática. Mas assim como os personagens folclóricos, isso é apenas algo do qual ouvimos falar, pois não vimos nem vivenciamos nenhuma prática nessa disciplina. O sexto capítulo corresponde à disciplina de prática educativa 5. Que ocorreu no contexto de ensino fundamental. É, Essa disciplina foi a última prática educativa sem prática. Uma vez que o capítulo da primeira prática teve como tema os contos de fada, decidimos fazer o capítulo a partir do tema de vilões de contos de fada, pois as práticas educativas sem prática acabaram sendo um conto de fadas que saiu ao reverso. As experiências vividas durante a disciplina de prática educativa 6 que teve como contexto o ensino médio foram expostas no capítulo 7. A disciplina de prática educativa 6 representa o fim da maldição de não haver prática. Devido a isso, resolvemos fazer esse capítulo a partir de uma temática de ambiente escolar. O oitavo e último capítulo da revista corresponde à disciplina de prática educativa 7, que abordou a gestão educacional e ocorreu de forma remota devido à pandemia da Covid-19. Devido a estarmos tratando de gestão escolar, escolhemos como tema para este capítulo o quadro de avisos, que nos remete a alguns momentos marcantes durante a nossa jornada acadêmica. Grande parte do conteúdo dos capítulos está ligado às experiências vividas em todas as disciplinas de prática educativa, inclusive nas ministradas pela professora Helena Rocha. Além dessas experiências, Podemos observar que os conhecimentos teóricos adquiridos nas práticas são empregados ao longo destes capítulos. Deste modo, podemos observar alguns trabalhos desenvolvidos em prática educativa 7 com a professora Helena Rocha. Glossário criativo, lettering, mapas mentais e receitas criativas foram desenvolvidas utilizando os conhecimentos teóricos adquiridos nas práticas educativas, assim como a junção das experiências vividas ao longo dessas disciplinas.